Star Wars Endor, episódio 11, um excelente episódio que prepara o clímax dessa história que a gente vem acompanhando desde o episódio 1. E esse episódio começa com um evento muito importante que vai servir para agrupar todos os núcleos que a gente vem acompanhando, né? Todas as tramas que estavam meio que andando em paralelo, mas a uma distância considerável uma da outra, e agora todas começam a convergir para o mesmo lugar. E esse evento, é claro, é a morte da Marva, da mãe do Cassian, né? Que mostra não só como a série continua sendo brutal, ela mata pessoas. Personagens que a gente gosta sem dar nenhuma chance da gente se despedir deles. Mas o legal é que a gente recebe essa notícia através da perspectiva do droid B2MO, né? Num plano detalhe ali que mostra ele meio que em estado de choque pelo peso dessa perda. E Star Wars adora mostrar droids como pets, né? Eles geralmente são bonitinhos ali, são fiéis aos seus donos, são carismáticos. Mas aqui eu acho que essa humanização do B2MO serve com um propósito ainda maior e ainda mais interessante, que é de mostrar um droid em luto, cara. Coisa que eu acho que a gente ainda não viu antes, né? E que dá uma dimensão extra do nível de senciência desses seres, que também são seres viventes no universo de Star Wars. Tipo, o B2MO fica mal, cara. Isso não é só bonitinho, sabe? É simplesmente triste, porque é uma pessoa que ele se importava, que ele tava ali querendo fazer companhia para ela, e que ela era uma companhia para ele. Tanto é que ele fala que ele não quer ficar sozinho. E o jeito como a série executa isso também é muito eficaz, né? Que dando aqueles pequenos movimentinhos ali que tornam um objeto inanimado num personagem carismático que a gente se identifica, e que é uma coisa que a Pixar faz bastante, né? Bom, mas aí a gente volta pro Cassian e pro Melch fugindo da prisão, né? Escalando as paredes da rocha ali com as suas mãos e os seus pés completamente machucados. Até que eles encontram dois alienígenas, né? E têm a ideia de roubar a nave deles, mas eles são presos numa rede nojenta feita de algum fluido branco muito suspeito. E eu sempre comemoro quando a série apresenta alienígenas, porque ela tem evitado fazer isso, né? Pra manter o tom mais pé no chão, mais realista. Mas quando ela faz do jeito certo, né? Que é usar animatrônicos para construir esses personagens, dar personalidade para eles. Então a cena é muito divertida, mas ela também serve para continuar salientando esse subtexto da série de que o Império, a presença do Império nos planetas, realmente afeta as raças que habitavam ali antes, né? Então os aliens acabam ajudando o Cassian e o Melch a fugir, justamente porque eles se identificam ali, todos são vítimas do Império, né? Já que o Império poluiu as águas que eles costumavam pescar. Ok, aí a gente tem uma cena da Dedra mais uma vez gerenciando as peças desse jogo, né? E fazendo mais uma alusão muito sinistra quando ela diz que vai usar o funeral da Marva, né? Vai permitir que o funeral da Marva aconteça justamente para colocar todos os personagens de interesse deles numa caixinha ali e observar eles como se eles fossem cientistas observando ratos num laboratório. E essa seria a armadilha para pegar o Cassian, já que ela sabe que é inevitável que ele compareça, né? Mas sem tempo a perder, o episódio já passa para cena da Vel encontrando com a Clea na loja de antiguidades do Lúthien. E eu juro para você que eu acho que a gente tem mais um easter egg de Indiana Jones aqui. A gente já viu as pedras de Sankara antes, né? Já viu algo que parecia como que o chicote do Indiana Jones congelado em carbonita. E agora tem uma pedra ali no fundo que para mim lembra muito a tabuleta do Santo Graal ali no Indiana Jones e a Última Cruzada. Mas beleza, tirando a minha fanzice de Indiana Jones, o que importa mesmo nessa cena é que a gente tem mais uma vez a morte da Marva servindo como norte que vai apontar esses personagens na mesma direção em Ferrix. Além disso, a cena deixa claro que todos os personagens em todas as frentes da rebelião têm conflitos entre si, né? Mostrando o quão frágil é essa aliança nos seus estados mais primitivos ali, como todos eles podem acabar servindo como o elo fraco que vai quebrar essa corrente que mal começou a se unificar. O que me leva à cena da Bix depois da tortura, né? Depois de ouvir os gritos de alienígenas moribundos lamentando pelo seu destino, que a gente felizmente não teve que ouvir junto com ela. Mas ela tá destruída, cara. Sua mente tá completamente quebrada, e aí os imperiais da ISB estão tentando justamente descobrir se o eixo que eles estão procurando é o Anton Krieger, que é o cara que o Lúthien quer sacrificar ali para preservar a identidade do Lone como seu espião dentro da ISB. E a gente não vê a resposta da Bix, mas eu imagino que ela tenha dito que não, que esse cara não é o eixo, já que ela não tem nem condição mental de resistir a esse tipo de pergunta, e isso também colocaria a ISB um passo mais perto de descobrir a identidade do Lúthien, o que torna os eventos do final do episódio ainda mais tensos, né? E daqui a pouco a gente chega lá.
Vamos falar da cena da Mon Mothma e o seu dilema, que vai ficando cada vez mais complexo, né? A gente reencontra ela discutindo com a Vel ali e observando a sua filha participar de um ritual ali meio tradicional de Shangri-La, e ela se mostra meio surpresa que a sua própria filha tá buscando essas tradições mais extremistas, mais radicais do seu planeta por vontade própria, né? E eu acho que com isso a série faz um ótimo ponto sobre jovens que buscam ideologias radicais e autoritárias, algo que infelizmente acontece também há muito pouco tempo numa galáxia muito mais próxima da gente. E a essa altura, eu acho que ela até cogita deixar a sua filha se casar, né, com o filho do Davo, que foi a proposta que a gente viu no episódio passado e que ela tinha recusado imediatamente. E esse seria o sacrifício da Mon Mothma, condenar sua própria filha ao mesmo destino trágico que ela vivenciou, né, sendo que ela sequer saberia a dimensão do problema, já que ela tá completamente entranhada ali no apego a essas tradições extremistas de Shangri-La. Círio Kearne, vamos lá, Círio Kearne, o cara que tá sempre comendo cereal ali, que todo mundo reclama que a trama nunca avança, e aqui ela finalmente avança, né, de um jeito também muito semelhante como acontece com outros núcleos. Ele recebe uma ligação do guardinha que trabalhou com ele lá na Primor, na caçada ao Endor no começo da temporada, e o cara também diz que a mãe do Cassian morreu e que essa vai ser uma ótima oportunidade dele encontrar o Cassian de novo. E aí o Círio vai lá, rouba as joiazinhas da sua mãe bisbilhoteira, que é aquele tipo de mãe que quando você acorda pra atender uma ligação de noite, a mãe acorda junto, então. Mas o que importa é que isso coloca o Círio em movimento e ele vai ser mais uma das peças que participa do episódio final em Ferrix. E com isso a gente chega no Lúthien visitando o Sol Guerreira de novo, e agora o Sol quer participar do ataque, né? Do ataque que o Lúthien não quer que ele participe, porque vai ser justamente o ataque do Anton Krieger, que é o cara que ele vai sacrificar para preservar a identidade do Lone. E ele acaba contando para ele, né, que isso é uma armadilha, e daí a cena gasta um tempo articulando esse dilema, né? Articulando esse conflito ali sobre você jogar o jogo imediato ou jogar o jogo longo. Ou você salva esses rebeldes e gasta ali anos e anos de preparação do espião, ou você deixa eles morrerem e coloca o ISB num estado de arrogância, né? Que vai deixar eles muito mais suscetíveis aos erros. E o Sol Guerreira reluta, mas ele entende as regras do jogo, né? Ele acaba terminando essa discussão com uma frase que resume muito bem tudo isso, né? Vamos chamar isso simplesmente de guerra nas estrelas. E aí o Lúthien voltando pra casa e discutindo com a Cleia se ele vai pra Ferrix ou não, né? De uma forma completamente codificada ali, que eu acho sempre interessante. Mas ele é pego por uma nave de patrulha imperial, uma nave com um design super da hora, por sinal. E aí a gente tem uma sequência maravilhosa, super tensa, né? Com o Império tentando puxar a nave pra dentro pra revistar ela, né? Descobrir quem é esse cara. Coisa que o Lúthien não permite, porque o cara é simplesmente um dos personagens mais incríveis de Star Wars. Ele tem a nave cheia de aparatos ali, de equipamentos, então ele consegue destruir o disco de radar que tá ali tentando puxar a nave dele. Ele foge, a gente tem uma pequena cena de perseguição com TIE Fighters que é extremamente emocionante, porque ela termina com algo muito da hora, que é simplesmente a nave do Lúthien emitindo sabres de luz, cara, e girando e cortando os TIE Fighters. Então, tá bom, vai, talvez não sejam sabres de luz, mas são laserzinhos que saem ali pro lado e que ele usa como se fosse um super especial de videogame ali pra finalizar os seus oponentes, cara. Muito legal. E com isso a gente retorna pro Cassian, voltando ali no hotel que ele tava turistando antes de ser preso, né? Recuperando a sua maletinha cheia de dinheiro e também com a sua arma. E também descobrindo que a sua mãe morreu, né? Através de uma ligação ali no orelhão da praia. Isso deixa ele bem abalado e deve levar ele com certeza até Ferrix de novo, caindo na armadilha e na convergência de todas essas grandes tramas que a gente vem acompanhando na temporada. A diferença é que agora ele sabe da importância da luta contra o Império, né? Algo que fica muito claro na cena da conversa entre ele e o Melch, onde eles discutem ali que as pessoas precisam saber, elas precisam saber o que tá acontecendo, né? Tudo que eles passaram na prisão. E assim o Cassian vai voltar pra Ferrix, não como um fugitivo covarde desengajado na luta, né? Mas finalmente como alguém que tá dando seus primeiros passos voluntários em direção à Aliança Rebelde. Semana que vem a gente fecha tudo isso, e aí fica o aviso, né? Eu vou fazer não só um vídeo de fechamento da temporada, mas a gente vai ter uma live muito especial com convidados super legais pra discutir em detalhes esse último episódio e a série como um todo. Mas me diz aí nos comentários o que você achou desse penúltimo episódio de Endor, e se quiser assistir outro vídeo, eu vou deixar ele aqui. Muito obrigado e até a próxima!